E o que é melhor entre Botafogo e São Paulo, que vão disputar hoje uma vaga pelas quartas e finais da Libertadores? Primeiro jogo no Engenhão, no Rio de Janeiro. Quem é melhor, Igor Jesus do Botafogo ou Caleri de São Paulo? As análises dos quem é melhor de cada time, jogador por jogador. Confira. Créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Potencial de crescimento gigantesco nessa equipe. Ele tá barrando hoje o Luciano, Cato. É. Se a escalação for confirmada, ele tá barrando o Luciano, camisa 10 de São Paulo. E eu acho muito acertado se isso acontecer, né? Por parte dos Zubeldias, também para tentar travar os lados do Botafogo, no qual é muito forte, assim. É um jogador que ele consegue... Que com a chegada do Willian Gomes, ele pode deixar o Lucas mais centralizado. Eu prefiro. O Lucas rende mais centralizado. No meu time... É um ganho duplo nesse caso? Nesse trio meu, o Lucas vai ser o 10. Eu coloco o Luiz Henrique na direita e o Amada na esquerda. O Luciano perdeu a posição na final da Copa do Brasil do ano passado, né, com o Dorival. E o Lucas passou a jogar mais centralizado, com mais liberdade. Não é o 10, assim, tipo um segundo atacante, o ponta de lança, que joga atrás do 9, um jogador com liberdade para rodar a zona que ele quiser no campo. Eu acho que o Lucas rende muito mais assim hoje. Tá? Então a minha escolha é essa, Luiz Henrique na direita, Lucas no centro e Thiago Almada na esquerda. E você, Grafa, como é que você escolhe? Não botou o Savarino, não? Não. Luiz Henrique, Almada e Lucas Moura. E para onde não? Ali no São Paulo, se a gente falasse desse jogo há um mês atrás, a gente teria ali, acho que Luciano, Lucas e Ferreirinha. Aí se machucou o Ferreirinha. Estava bem no São Paulo, se machucou. O Luciano caiu de produção. Mas eu vou de Lucas Moura, Almada e Luiz Henrique. Eu sou atacante, né? Eu quero que os caras me pifassem. Se eu tiver o Luiz Gustavo para marcar, eu posso ter o Luiz Henrique, Cês Almada e o Savarino. Não tá jogando nada. Isso. Não, eu acho que ele tá jogando muito. Muito? Para mim, analisando a temporada do Savarino é melhor que a do Almada. Taticamente, se tivesse um treinador aqui na mesa, tivesse três treinadores aqui, o Savarino seria no. Você escolheu o Almada? Não, eu escolhi o Luiz Henrique, o Almada e o Lucas Moura, porque eu sou atacante, né, Lédio? Eu quero. Cara, olha como. Mas eu acho a temporada do Savarino muito boa. Olha como no Brasil os times começam de um jeito e terminam completamente diferentes. É. Por causa de lesões e por causa da janela. A janela muda muito os times aqui no Brasil, né? Como em nenhum outro lugar no mundo, a janela aqui transforma os times. Cara, olha, você pega o São Paulo e o Botafogo, em relação aos times que começaram a temporada, cara, olha quanta novidade. Almada, Igor Jesus, Alex Telles no Botafogo, perdeu o Júnior Santos, que era o protagonista do primeiro semestre, São Paulo perdeu os volantes titulares. Nem começo de temporada, Zeque, final dos estaduais já são equipes totalmente diferentes. O único titular do Botafogo em relação ao time do ano passado é o Marlon Freitas, é um time completamente diferente. E aí eu acho que os dois treinadores, eles dão show, assim. O Marçal jogando, hoje é o Marçal, né? É, com o Marçal jogando, mas na verdade o titular é o Cuiabano, que o Marçal tá jogando pela ausência do Cuiabano. Eu acho que os dois treinadores nesse contexto, assim, dão show, cara, porque então, assim, os times vão mexendo com eles, assim, ótimos, até agora para melhor, no meu entendimento. Assim, e o jogo do primeiro turno, né, hoje é Libertadores, o jogo do primeiro turno do brasileiro foi espetacular. Já a gente viu como foi, inclusive. É. Pra gente fechar esse que é melhor e mostrar como foi. Isso é difícil agora. Faltam os centroavantes. Começa com eles agora. Tá, antes de votar, Igor Jesus e Caleri, vamos lembrar o quanto o Caleri é decisivo no jogo aéreo. Assim, ele e o Verratti são hoje os grandes cabeceadores do futebol brasileiro, correto? Uhum. Como é que você define a dificuldade que é marcar esse cara, Grafa? Eu não ia marcar ele, né, cara, da mesma posição, né, mas não tem como. O Caleri é um cara que se movimenta bastante, ele não fica parado dando sopa pro zagueiro. O zagueiro, ó, jogar contra o Caleri, o zagueiro sofre, porque ele se movimenta, ele é chato, ele fica fuçando, ele não desiste da jogada, assim como o Igor Jesus também, que é um cara que chega aqui, como veio do futebol dos Emirados Árabes, ganhar a posição da maneira que ganhou, colocar o Tiquinho Soares no banco, o Tiquinho já não vinha tendo uma boa temporada. Mas é o Tiquinho Soares, e ele chega, começa a jogar e é titular, não sai mais da equipe. Carreira, Caleri, eu boto à frente do Igor Jesus, mas no momento o Igor Jesus está melhor. Olha, o Grafa já deu a volta dele, Igor Jesus. Rapaz, o Grafa foi nessa hoje, né? Sempre no momento. E você, Léo, você vai no momento, vai no histórico, você ganha um para o ímpar, Igor Jesus e Caleri, escolhe quem? Cara, eu estou usando o momento, então eu vou usar o Igor Jesus, pela carreira, o Caleri. Toda a escalação que eu fiz até agora foi pelo momento, então Igor Jesus. Mas o Caleri é impecável como cabeceador. E você, Ramon?
Eu estou usando momento, carreira, eu estou usando tudo. Cara, o Calleri. Assim, o Hugo Jesus chegou de uma forma espetacular, o gráfico pontuou muito bem, né? Descreveu muito bem como está o Hugo Jesus. Mas, assim, se eu pudesse escolher um 9 no Brasil para jogar no meu time, com certeza é o Calleri. Entre todos os 9? Hoje é o Calleri. Por tudo isso, por ser aguerrido, é um jogador que se encaixaria com o Lucas, que é o meu ponta de lança, em questão de movimentação, em questão de intensidade. Cabeceia muito bem, é muito forte no corpo a corpo, bate nos zagueiros. É um atacante para mim que eu gosto muito. E se eu pudesse escolher hoje no Brasil, 9, seria o Calleri. Então você não está gostando do Hugo Jesus? Muito, eu estou gostando muito. É uma escolha fácil de fazer, porque os dois são muito bons também. Mas, sabe, eu vou de Calleri. Eu também teria votado no Calleri, cara. Embora o Igor... Eu ia falar assim, o Calleri decide em jogo grande. O Hugo Jesus também está decidindo em jogo grande. Você tem que ter o critério, né? No momento, cara. Não, vocês usam o critério que você quiser. O meu é provocar. Eu usei vocês. Tudo, momento, carreira, tudo. São muito e agora sim. Vamos aos treinadores. O Arthur Jorge e o Zubeldía. Quem tem mais garrafa vazia para vender lá de Ucrânia? Ah, os dois vendem bastante, mas é Arthur Jorge. Trabalho mais, Igor mais Jesus regular. Ganhou aqui, hein? 2-1, tá, produção? Pra vocês anotarem aí, Igor Jesus. Mas o Zubeldía está muito bem no São Paulo. Foi uma ótima escolha do São Paulo, mas eu fico com o Arthur Jorge. Por tudo que viveu o Botafogo no passado, como o Botafogo começou esse ano, como ele está fazendo dentro do elenco, assim, eu tenho... Você é jornalista agora, tem informações. Que ele é um cara que estimula muito esse elenco, não deixa o elenco cair em momento nenhum, sempre levando, a gente é bom, a gente é bom, a gente vai chegar, a gente vai conseguir, a gente vai conquistar. Eu fico com o Arthur Jorge. Sim, inegavelmente o Botafogo tem mais elenco que o São Paulo, certo? O Arthur Jorge trabalha com material humano... Essa é a minha teoria. Então, essa é a minha teoria que o Rizek vai falar aí, agora. Não, eu só queria ponderar isso. Ele trabalha com um elenco melhor que o do São Paulo. Eu acho que o Zubeldía. São dois grandes treinadores. O trabalho do Arthur Jorge é excepcional. Porque você pegar um Botafogo da maneira como ele pega, por tudo que aconteceu o ano passado, e renovar essa equipe, remotivar essa equipe, ele trocou. A gente falou. Nós falamos há pouco. É um Botafogo que dos titulares do ano passado, hoje só tem o Marlon e o Marçal quando é titular. Mas para mim o Zubeldía, pelo fato do elenco do Zubeldía ser mais reduzido em termos de qualidade, de característica, de jogo, de jogador, e para a filosofia de jogo, acho que o Zubeldía tira mais do São Paulo do que o... Acho que o Arthur tem mais... O material humano do Arthur é melhor, por isso eu vou no Zubeldía. Ok. Um voto para o Zubeldía, 2 para o Arthur Jorge e a gente exibe daqui a pouquinho. É só resenha, é print que daqui a pouco a gente vai estar massacrado na rede. Eu acho que vai mostrar o equilíbrio entre os times titulares. Se é inegável, que o Botafogo tem mais elenco que o São Paulo, eu acho que também é inegável que há um equilíbrio no time titular. Não sei se já está pronto. Já está pronto, ó. Então ficou assim... na verdade ficou 9-3 Botafogo, cara. Achei que ia dar um equilíbrio maior. Ficou 9-3, cara. Ó, só o Rafinha, o Arboleda e o Lucas Moura. É que o São Paulo chega num momento de instabilidade na temporada. Uhum. São Paulo não chega pra essa decisão bem como o Botafogo chega. O Botafogo chega bem, líder do brasileiro, eliminando o Palmeiras na Libertadores e pegando o São Paulo agora. Vou te falar, eu sou bom de prever quanto é que vai dar a votação. Errei completamente. Mas eu já esperava, eu porque achava que ia ser um equilíbrio maior. Olha que o Almada ficou de fora. Não, o Almada ficou, né? O Almada, Savarino, eu que não votei. Tava magoado com o Savarino, com o seu Savarino de fora. O Savarino joga muito. Deu 9-3, cara. Deu 9-3. E no banco, aí eu acho que é uma goleada, cara. O Botafogo tem muito mais condição. Eu não acho o banco do São Paulo ruim, mas não, o Botafogo é muito melhor. O Botafogo é muito melhor. Muito melhor. O São Paulo é ruim. Você tem opções no banco, você tem o Luciano no banco do São Paulo. Você tem o André Silva, uma opção interessante. Mas assim, Galo tá no banco hoje? Cara, as opções que a gente destacou: Jandrei, Igor Vinícius, Juan, Ferrarese. Pode jogar de lateral, de zagueiro, o Sabino, zagueiro, o Jamal Livros, o Santiago Longo, o Luciano, o Michel Araújo, o Eric, o André Silva e o Marcos Antônio. Quando você compara com um banco que tem Tiquinho, Tietê, Danilo Barbosa, Adrielson, Martins, Alex Telles... Esse trio, Carlos Alberto, Matheus Martins e Tiquinho, no ataque. Pode jogar tranquilamente titular, né? É inegável, cara. O material humano do Botafogo é bem superior ao do São Paulo. No jogo, qual foi o jogo que o Botafogo venceu? Contra o Corinthians, o Arthur Jorge...
fez 5 substituições, não entraram Adrielson, ficaram no banco, não entraram no jogo. Adrielson, Matheus Martins, Oscar Romero, olha quantos jogadores ele não usa no jogo. Ele faz 5 substituições e esses jogadores ainda ficam no banco. Carlos Alberto não entrou. Cara, bota de novo, ele tem muita opção para mexer no time, cara. Ele pode decidir jogar com 2 centroavantes de altíssimo nível. Ele pode decidir, pô, vou colocar o Tietê no meio campo, o Tietê na lateral, vou colocar mais um volante, ele tira o Alan e coloca no campo. Pô, tomar o de zagueiro, coloca o Adrielson. Vou colocar um outro lateral esquerdo, ele puxa o Alex Telles. Hoje tem Danilo no banco, Danilo Barbosa, que pode ser zagueiro, pode ser meia. Eu acho que o que o São Paulo vence o Botafogo nessa questão do banco aí é o goleiro. O Jandrei com o Gatito. O Gatito não vem fazendo um bom ano. Não concordo. Ele no Uruguai, no jogo, no jogo contra o Paraguai agora, no jogo contra o Uruguai, ele deu umas rateadas assim, acho que o Gatito não vem fazendo. Nas Olimpíadas também não foi bem. É, mas eu acho que não faz muita diferença. Esse goleiro tem que jogar, né? E o Botafogo tem o terceiro goleiro. O Gatito é difícil ele ficar no banco no Brasil e chegar na seleção de titular. Ele joga, né? São Luís, se eu não me engano. Raul Stephens, é bom goleiro. São Luís lá do... Falando mais pra você, com as lesões e o DM cheio hoje no Flamengo, o Flamengo não tem esse banco que o Botafogo tem. Não, o Flamengo não tem esse banco hoje pra colocar em campo. O Flamengo tem usado muito, completado o banco só com o menino, cara, da base. Você pode debater o Palmeiras, que está com o Veiga no banco e tal. O Flamengo não tem um banco desse nível para mudar jogo como hoje tem o Botafogo. Ok. Vamos. Você queria relembrar como é que foi o jogo do Campeonato Brasileiro? Eu comentei esse jogo no Morumbi, foi um jogaço. Quais são suas lembranças desse 2x2? É um jogo elétrico, ofensivo o tempo inteiro, com alternativa. O São Paulo começou o jogo fazendo esse gol de pênalti logo no início. O Botafogo vai empatar logo em seguida também. Me falha a memória, foi um gol também de pênalti. Tiquinho, né? Foi pênalti também, eu acho que foi o Tiquinho que vai bater. E o Botafogo faz 2x1, São Paulo empata no final. Um jogo em alto nível, em volume, em intensidade o tempo inteiro. O Morumbi estava lotado, foi um dos grandes jogos do brasileiro. Olha o gol do Cuiabano. O Cuiabano faz muita falta, cara. Bom lateral. A bola do Tiquinho para ele, o Cuiabano entra e bate cruzado. Isso tudo no primeiro tempo. Aí o São Paulo melhorou no segundo tempo, conseguiu empatar. Mas o Botafogo teve chance até de fazer o terceiro gol.